Olá a todos, vamos fazer uma gameplay de Rise Up aqui, são 20 testes e não vai ficar bom certamente, mas vamos lá, vamos fazer uma gameplay de Rise Up. Vou até aumentar o som do jogo, nem sei se tem como aumentar, tem ou não, sei lá, deve ter, por algum jeito, vamos lá, vamos lá começar. Eita, meu touchscreen travou, eu morri, meu touchscreen travou, calma aí, agora vai dar. Olha isso, tá bugando, tá, agora acho que foi. Olha isso, que absurdo, é absurdo, que. Não! Tá bugando, que isso? Tá tudo bugado. Isso me complica, né? Ok, tá certo, ok. Ok. Ah, você tá de brinks, né? E o Ward Banks com my face, Joe. Deve ser. Ok. Tá indo. Achei fácil. Não! Não! Droga! Tem propaganda do iFood aqui. Isso aí é uma iFood. Nossa senhora, iFood. iFood entrou no site. Caixa que bugou tudo. Obrigado, foi o teste.